Você viu, eleitor de São Luís, até onde pode ir a ambição de um homem. Lamento muito que logo no primeiro programa do segundo turno, o candidato Duarte, ao invés de apresentar propostas, tenha usado o programa inteiro para mentir e me agredir. Mas eu vou responder a você, Duarte. Olho no olho. Em primeiro lugar, como é do seu feitio, você agrediu a minha família. Você mexeu com algo sagrado. Você mentiu sobre meu pai, um senhor de 76 anos. Que já venceu um câncer e luta contra outro. Respeite a minha família, Duarte. Nem eu, nem meu pai, jamais fomos citados em nenhuma matéria do Fantástico. Você mente. Isso é uma montagem criminosa. E você vai responder a mais um processo na justiça. E você mente de novo, dizendo que sou investigado. Já provei que não sou. Mas já que você insiste, aqui está a certidão do Ministério Público emitida ontem, sexta-feira, 20 de novembro. Às 11 horas e 4 minutos, que deixa claro, nada consta contra mim. Não acredite no que o candidato Duarte fala para você. Ele mente. Vai começar agora o programa de quem tem a força que vem do povo. Um prefeito tem que cuidar da cidade como a gente cuida da nossa casa. Tem que fazer com que as ruas não sejam esburacadas, que sejam limpas e acessíveis a todos, que a cidade fique bonita e bem cuidada. E é isso que eu vou fazer. Vou fazer asfaltamento o ano todo e com asfalto de melhor qualidade em nossas ruas. Porque assim, a gente gasta menos para tapar buraco. Mas ruas e avenidas não são feitas só para carros, motos e ônibus. Também são feitas para as pessoas. Por isso vou reformar nossas calçadas para que tenham acessibilidade às pessoas com deficiência ou dificuldade de locomoção. Vou também fazer com que a limpeza das ruas e a coleta do lixo sejam regular em toda São Luís. E ainda vamos fazer o lixo reciclável virar fonte de renda com o programa Recicla São Luís. Eu vou cuidar muito bem da nossa cidade. E não vou fazer isso sozinho. Vou estar ao lado dos servidores, dos serviços prestados e terceirizados. E também tenho o meu compromisso de manutenção dos empregos. Eu tô pronto para cuidar de São Luís como a gente cuida da nossa casa. Com carinho, atenção e muito trabalho. 19. Quem para e compara, vem com Bride. Venha você também. Obra que fica parada não faz nossa cidade avançar. E eu quero ser prefeito para fazer São Luís ir em frente, para fazer sua vida ir para frente. Por isso, vou concluir as obras iniciadas na atual gestão que não tenham sido terminadas. Por exemplo, essa aqui do Canal do Turu. Se a obra é importante e faz diferença na vida das pessoas, tem que ser concluída. Como as drenagens da Divinéia, do Santa Bárbara e os mercados da Coab e do São Francisco. Porque obra que segue gera empregos e constrói uma cidade melhor para todo mundo. Assim como a cidade precisa de cuidados, as pessoas também precisam, principalmente os nossos jovens. Por isso eu quero oferecer mais oportunidades, para que eles possam crescer e brilhar junto com a nossa cidade. Já parou para pensar numa coisa? Se toda empresa quer contratar um jovem com experiência, mas nenhuma empresa contrata o jovem para dar experiência, como é que eu vou ter experiência para me contratarem? Ainda bem que Bride tem a solução de verdade para esse problema. É isso mesmo. Eu vou criar o programa Caminho para o Emprego, que vai oferecer estágios remunerados aos jovens. Assim, a gente dá oportunidade para o jovem trabalhar e ganhar experiência ao mesmo tempo em que ganha seu dinheiro. E é a prefeitura que paga o salário. Eu tô pronto para transformar São Luís numa cidade de oportunidades para os nossos jovens e para todos. Eu sou 19, eu sou Bride. No Bride eu confio, por isso meu voto é Bride. Segundo turno é Bride. No Bride eu confio, esse sim é o mais preparado. Bride é de verdade, por isso que voto nele. Bride é equilíbrio, preparo e ele está pronto para esta missão. No Bride eu confio, esse sim, meu voto é Bride. Eu tô com Bride, é 19. Olha, segundo turno é comparação mesmo, por isso eu voto Bride. Eu estou com Bride, ele está pronto para essa missão. Vamos juntos, Bride 19. Por onde eu passo, o povo diz. Por onde eu passo, o povo diz 19. Quando eu pergunto, o povo diz. Quando eu pergunto, o povo diz 19. Por onde eu tô com Bride 19. Eu tô com Bride 19. Bride, tamo junto. Quando eu pergunto, o povo diz 19. 19. Diz, diz, diz. Acaba aqui o programa de quem tem apoio e tá pronto para fazer uma São Luís melhor. 19.